Belém é o ponto de partida. A primeira paragem na viagem será Constância, onde se diz que nasceu Camões, onde se diz que há uma casa onde Camões viveu. Estas coisas são mais lendárias, muitas vezes, do que reais. Não sabemos quem iniciou o caminho de Santiago. Pues yo tengo la sensación que nosotros estamos arrancando el camino de Salomón. Si vamos marcando un itinerario, revitalizamos una zona que por otra parte lo está necesitando. Vamos con ese espíritu de pioneros y quién sabe, vamos realmente por donde fue Salomón. Por tanto, como debe ter pasado por aquí, con certeza, por esta región, es inevitable que en este río, si ya cá estaba, él tomó otro baño. Eu só não acredito numa coisa, que é? É que ele tenha salvo os Lusíadas a nada. Está todo mundo? É aqui mesmo. Agora a pata. Vou ir a ver o castilho. Talvez um dia volte. Talvez não volte nunca. Talvez até evite voltar. Apenas porque há experiências que não se repetem. Isto foi quando cá voltámos, já com o livro publicado. Para ficarem com uma Dulcineia de Castelo. Não, é e um Dom Quixote? Pois, muito bem. Vamos aqui para a Guarda. A primeira paragem deverá ser a de Belmonte, onde há uma pietà românica, uma das maravilhas desta viagem. Isto é algo para que não há palavras. Muita facilidade. E o Vicente, onde é que está? Isto que está aqui não se sabe a que fim se destinava. As ideias não faltam, que seria uma prisão, que seria uma torre de vigia. Enfim, fica como aquilo que é, um enigma.